Marcelinho. Isso mesmo, era um menino de 12 anos, Marcelo. Ele foi encontrado pela Polícia Rodoviária Federal na BR-060, já em Teresópolis, de Goiás. E quando ele foi abordado pelos policiais, ele disse que tinha fugido da casa da avó, que mora no norte do estado, a cerca de 280 quilômetros de Goiânia, em Santa Terezinha, porque não queria mais viver com a avó. E fugiu para ir até a casa de uma tia, que mora em Goiânia. Quando chegou na casa dessa tia, segundo o menino, a tia disse que não poderia ficar com ele, que não tinha condições financeiras de sustentá-lo. Então, ele pegou e voltou andando. Na realidade, para ir até Goiânia, ele disse que pegou duas caronas. Nessa volta, ele já estava andando pela rodovia, foi quando a polícia acabou encontrando. Ele foi entregue ao Conselho Tutelar daqui de Anápolis, mas depois os agentes fizeram uma ligação para a avó dessa criança e descobriram que o que ela tinha dito, na realidade, era mentira. Na realidade, segundo a avó desse menino de 12 anos, ele fugiu do abrigo em Goiânia. Esse abrigo já tinha a guarda dessa criança e ele morava nesse abrigo há um ano. Voltamos ao estúdio.